Também aqui na segunda estação derrubaram tudo, né? Olha o que fizeram. E não foi vento, porque são quase 30 anos, né, dessa inauguração, nunca aconteceu nada. Então foi mesmo o vandalismo ou alguma coisa que aconteceu. Estamos muito tristes. Né? Divulgam também e vamos rezar, a fim de que Nossa Senhora possa nos ajudar, né, e reconstruir depois.